dia. Estamos aqui com o nosso projeto de educação continuada para o município de São José dos Pinhais. É uma colaboração entre o Departamento de Atenção à Saúde e a Escola de Saúde Pública. Para complementar o nosso tema de diabetes, a gente trouxe hoje a nutricionista Flávia Monteiro, que atua no município, para falar um pouquinho sobre a alimentação e a relação dela com o diabetes e com a prevenção dessa doença. Flávia, seja muito bem-vinda. Eu queria que você apresentasse para o pessoal e falasse um pouquinho da sua atuação na unidade também. Tá certo. Obrigada, agradeço o convite da Escola de Saúde, do DAS, né? E, então, meu nome é Flávia, sou nutricionista atualmente lotada na Unidade de Saúde Riacho Doce, Xingu e Quicisana. Sou formada em nutrição, né? Tenho especialização em saúde da família e mestrado em segurança alimentar, né? Para o paciente, lógico, a gente vai ter que focar em comida, né? A gente sabe que os alimentos têm lá os seus macro e micronutrientes, né? Carboidrato, proteína, lipídios, vitaminas, minerais, mas quando a gente fala para o paciente, a gente tem que ser objetivo, né? Sucinto, mais simplista possível e falar, é o pão, é o macarrão, é a fruta, é a carne, né? É o produto, né? Então, uma bolacha, um salgadinho, um refrigerante, um suco, para daí chegar no que seria mais adequado para aquela pessoa, né? A gente também tem que pensar no contexto socioeconômico, né? Que é algo que impacta. Dentro do consultório, a primeira coisa que eu faço é investigar o que, que a pessoa faz para ter uma ideia de renda, de conhecimento também, né? Porque a abordagem pode ser muito diferenciada, né? Eu tenho que, às vezes, trabalhar com o básico, né? O arroz e feijão, digamos assim, né? Às vezes a gente consegue prescrever um suplemento para a pessoa, né, que ela tem condição de comprar. Então eu vou falar um pouquinho sobre isso também. Mas basicamente, né, a gente tem que pensar que o carboidrato, em linhas gerais, é aquilo, né? O pão, o arroz, o feijão, o macarrão, as frutas, né? E existem os carboidratos escondidos, né, que a gente fala que a pessoa nem pensa que é, né? Então, por exemplo, quando a gente pensa em mortadela, peito de peru, presunto, né, que são os embutidos, salsicha, né, vina, hambúrguer, que é muito comum, os empanados, né, com presença mesmo no dia a dia da população, e é salgado, né, as pessoas falam, mas tem açúcar ali? Sim, né, na composição tem açúcar, tem amido, né, então são coisas que vão contribuir para o diabetes. Às vezes a pessoa já cortou batata, mandioca, né, o arroz e não sabe o que ela pode comer. Ela vem muito com essa ideia, né, não posso comer mais nada, não tenho mais prazer na alimentação. E é um trabalho, né, contínuo, por isso que o diabetes, eu falo, não é uma consulta pontual. A gente normalmente, né, dependendo também do nível, né, clínico que esse paciente se encontra, vai ser em 15 dias já o retorno, né, se está uma diabetes muito alta, né, enfim, descompensadíssimo, senão um manejo de 2 meses ou a cada 6 meses quando controla, porque sempre vai ter dúvidas, né, posso isso, posso aquilo, que a alimentação é permeada de mitos, né, então é algo que a gente sempre vai ajudando o paciente a esclarecer para que ele possa ter autonomia nas escolhas dele, né, de forma mais consciente, mas também com prazer, né, que a gente não pode tirar esse item, né, que é inerente do alimento, que é a questão do prazer, do afeto, né, então algo bem importante. Mas eu sempre falo, a questão do equilíbrio, né, se eu mantenho uma alimentação habitual mais saudável, eu vou poder, né, me permitir esporadicamente dentro de uma quantidade aceitável, que a gente vai, né, explicar para o paciente as porções, né, eu acho que isso é muito importante, fazer parte, né, esporadicamente da rotina dele em uma festa, ou de repente, né, uma vez na semana, duas ali, ter esse prazer também do alimento, né? Isso é um processo, é lento, né, mas é eficiente quando acompanhado. Outra coisa que eu acho importante é assim, a gente pensar nos manejos básicos, né, da alimentação para o diabético, que seria basicamente reduzir, sim, a quantidade de carboidratos, sim, mas por quê? Porque normalmente, se a gente parar para pensar, hoje a população, cerca de 70% a 80% de tudo que ela come durante o dia é carboidrato, né? Sendo que a recomendação dietética é que fosse em torno de 45% a, no máximo, 65% do que a gente come em termos de caloria, né? Então, a gente tem um excesso natural, não é que precise restringir. Hoje, a própria Sociedade Brasileira de Diabetes defende, né, o consumo de alimentos fonte de carboidrato, que é essencial, né? Quando são
essencial para a vida, né? Para a fisiologia, a gente sabe que nossa produção de hormônios, energia, né? Está condicionada com isso, né? Então, não é um nutriente, não é um macronutriente para a gente eliminar da alimentação do diabético, mas sim controlar a quantidade e principalmente a qualidade, né? Então, daí entra uma questão dos carboidratos complexos, né? Então, a gente tem duas categorias, né, de carboidratos, que são os simples e os complexos, né? Quando a gente fala em simples, são os mono e disacarídeos, né? Então, a frutose presente na fruta, a glicose, né? A sacarose. Então, são coisas para a gente reavaliar. Então tem que tirar a fruta, né? Não necessariamente, depois a gente pode até discutir um pouquinho sobre isso. A questão sempre é a quantidade, né? Dá um exemplo bem simples aqui, né? Região Sul tem a época da mimosa, né? Da Pocã. Então a gente acaba pegando paciente que vem com relato, eu como 5, 6 quando eu consumo. Então é a quantidade que está prejudicando. Se ele consumisse uma, pelo contrário, né? A fruta tem N compostos bioativos, fibra, né, antioxidantes, que são nutrientes que na realidade vão ajudar na normalização da glicemia, né, vão melhorar a sensibilidade da insulina desse paciente, né, na expressão de receptores de insulina. Então é uma questão de ajuste, né. Quando a gente fala em carboidratos complexos, seria aqueles carboidratos grandes que dependem de mais tempo para serem digeridos e automaticamente eles não vão fazer uma curva glicêmica rápida, né. Então eles vão elevar a glicemia, mas de forma mais lenta, né? Quando a gente consome um mel puro, né? Ou consome, de repente, o açúcar, né? Ali no café, enfim, isso é absorvido muito rápido, porque ele já é um nutriente muito pequeno, né? Um disacarídeo, né? Então, ele é quebrado rápido, digerido rápido, absorvido rápido, então ele aumenta rapidamente a glicemia, né? E automaticamente também cai. Então, a gente não tem nenhum controle, né? Então, ele aumenta muito e cai muito. Quando a gente fala em carboidrato complexo, que seria ali um arroz, um feijão dentro de uma quantidade adequada, o próprio pão, a própria batata, enfim, as frutas, vai ter uma digestibilidade mais lentificada automaticamente, não aumenta tão rápido e nem tanto a glicemia, e a gente mantém uma curva glicêmica mais estável, né? Que é fundamental até para o controle de hemoglobina glicada, né? Outro ponto fundamental e dica básica: coma fibra e proteína, né? Se eu consumir um prato de macarrão, só macarrão, é um tempo de digestão e um comportamento glicêmico que eu vou ter. Se eu consumir um prato de macarrão com carne, vai ser diferente também, porque eu coloquei proteína. Se eu consumir um prato de macarrão com carne e salada, vegetais, outro comportamento. Então, a digestibilidade vai ser bem mais lenta, mais saciedade, excelente, porque já é um tratamento auxiliar ali da obesidade, né? Que normalmente é um paciente que já tem um excesso de peso, que precisa perder peso, né? Então, a gente já trata duas questões, né, da compulsão e do controle glicêmico junto, né? E aí a gente consegue melhorar essa glicemia. Então, eu falo, consuma fibras e proteína. Então, café da manhã, coloca um ovo, coloca uma aveia, né, coloca um psyllium. Tem várias fibras dietéticas fáceis de encontrar. E quando a gente fala, inclua, tem gente que acha que tem que comer um monte. Não, às vezes é o ato de polvilhar na comida, né, essa fibra, já vai melhorar o controle glicêmico, né? E pensando em nutrientes mais específicos, a gente tem que destacar alguns, né, que até na aula que foi ministrada na última abordagem, no último encontro, o doutor tinha até colocado do uso de medicamentos que às vezes interferem em algumas vitaminas. Ele colocou a questão da B12, né? Então, realmente, né, tem essa exfoliação, essa interação medicamentosa, e por isso a importância desse controle clínico também, né, com essa abordagem nutricional. Então, B12, zinco, selênio, né? Lógico, nem todos, o município acaba, né, tendo esse leque de investigação, mas o que é viável, eu acho bem interessante, né, dar uma investigadinha. Que nem a vitamina D, né? A gente sabe que normalmente ela está relacionada à obesidade, né? Níveis mais baixos, séricos. Também tem relação com a produção de insulina, a vitamina D. Então a gente pode fazer um manejo, suplemento, né? A exposição solar, lógico, mas às vezes já está baixo, já suplementa, né?
neuropatia, que é super comum no diabetes, né? Então, já investiga B12, às vezes é o que está faltando ali, né? Então, são detalhes que podem fazer a diferença. E quando eu falo de fibra, é fruta, verdura, enfim, e acaba que tem junto o quê? Os compostos bioativos, né? Então, são essas vitaminas antioxidantes que o paciente precisa, né? Porque ele é um paciente inflamado, normalmente, né? Citocinas inflamatórias altíssimas. Então, a gente consegue fazer uma redução delas, né? Desses marcadores inflamatórios. A gente consegue, por meio da vitamina C, da vitamina D, do ômega 3, né? Melhorar a resposta da insulina, né? Então, a sensibilidade, né? Da insulina nos músculos, no fígado, né? Diminui a questão de lipogênese, tá? Então, se eu melhoro todo o estresse oxidativo do corpo, eu produzo menos gordura, então eu já melhoro a sensibilidade à insulina e tem ainda a questão de fazer mais beta-oxidação. Então, você gasta mais energia, né, proveniente de gordura, você usa mais. Então, você já automaticamente também já reduz, muitas vezes, o perfil lipídico desse paciente, que está com colesterol, um triglicerídeo alto, né, melhora o HDL dele, né. Então, são detalhes que podem fazer a diferença no dia a dia. Prato básico, que eu falo simples e eficiente. 50% salada. Então, faz um desenho lá para o paciente, né, no prato, né, um redondinho, 50% salada, 25% proteína, que pode ser ovo, carne, frango, se for no caso vegetariano, entre o feijão, a soja, né, um ervilho, um grão de bico, enfim, e os outros 25% que eu falo que é para pôr para o final mesmo, para o paciente não roubar espaço, né, é o carboidrato, e a gente orienta ali o arroz, o cereal, o macarrão, né, uma polenta, enfim. Então, a gente também não precisa privar o paciente de todos os hábitos dele, né? Então, aqui no sul, a população come muita massa, come muita polenta, né? É, a gente sabe da questão socioeconômica também, então não precisa privar esse paciente, né? Às vezes, só com esse modelo qualitativo a gente já resolve muita coisa, né? Não resolvendo, a gente faz, puxa um pouquinho mais, quantifica em número de colheres, né? Daí o nutricionista ele acaba fazendo essa prescrição, mas dentro da abordagem multiprofissional, né? Então o médico, o enfermeiro, o profissional que está lá na atenção primária, ele deve, né, ter essa noção, como a fibra, como a proteína, aumente o consumo de antioxidantes por meio de frutas, vegetais e esse modelinho de prato que é sucesso, eu falo. Sucesso. Simples e eficiente. Ah, é muito bom, Fábio. Você falou um pouquinho do tratamento do diabetes, né? Da prevenção também, deu algumas pinceladas, muito bom. É, eu queria saber, assim, na sua prática, você com certeza se depara com vários mitos, coisas que as pessoas trazem de fora e que quer tirar dúvida e tal. É, você gostaria de falar um pouquinho sobre esses mitos, coisas que estão assim em voga, que você vê muito na sua prática? Sim, sim. Por exemplo, a questão da fruta que a gente, né, estava comentando anteriormente, muitos pacientes acham que são banidos, né, da fruta, não posso nunca mais comer fruta. Não é verdade, embora tenha um carboidrato simples ali, a frutose, ele é rico em fibras, né? Então, dicas básicas, como uma fruta menos madura, né? Então a gente já tem mais amido do que a frutose, a partir do processo de maturação dessa fruta, a gente percebe que fica mais adocicado, lógico, e é exatamente porque a gente vai tendo a quebra do amido, né, que é um macro, né, que é um carboidrato complexo, melhor dizendo, que vai liberando pequenas porções de açúcar, né, então já é um ponto mais eficiente para controle glicêmico. Segundo, coma com a casca, né, então muito paciente tira lá a casca da maçã, a casca da pera, não, coma com a casca, já tem mais fibra, né. Banana, amassa ela, bota uma colher de aveia, né. Bota ali, se tiver condição, uma colher de pasta de amendoim natural ou um pouquinho de amendoim, já é uma gordura boa, né? Então, gordura, fibra, vai reduzir a absorção do carboidrato, identificar isso, então melhora o comportamento, né? Fruta, eu sempre falo, uma dica básica. A regra é número um. É número um, é isso que tem que fixar. Todas as frutas são possíveis de comer, desde que comam uma unidade. Daí o paciente brinca, ah, melancia, né? Então, assim, lógico, então eu defino sempre o tamanho de uma banana prata, né? Uma média, né? Esse é o tamanho da fatia da melancia, esse é o tamanho da fatia do melão, esse é o tamanho da fatia do mamão. Então, gosta dessa fruta? Coma, né? Morango é pequeno, então quantos morangos, né, caberiam nessa porção? Uns 6, 7? Então, seria viável comer, mas com
moderação. Não adianta, nutrição é o equilíbrio, não pode nem mais e nem de menos, né? Outro mito que os pacientes também têm é a questão da troca de açúcar, né? Então eles veem muito assim, ah, eu não estou mais usando açúcar, eu estou usando mel, ou eu estou usando açúcar demerara, que é caríssimo, né? O mascavo, é horrível, mas eu estou tomando porque faz bem. Não, açúcar é açúcar, né? Tudo igual, né? Então a gente só paga mais caro e muda a característica dele, né? Mas é açúcar, ele vai aumentar o diabetes. Então assim, a base, né, a gente tenta trabalhar que a pessoa mude o hábito, né? Então assim, vamos tentar ir reduzindo, né, a quantidade. Se eu uso uma colher de sopa de açúcar por dia para adoçar café, tem 30 gramas de açúcar. Então eu estou usando quase 1 quilo de açúcar por mês só no café, né? Então é uma coisinha pequena, mas como é rotina, faz a pessoa ganhar peso, né? Então aquele peso que ela fala, ah, nos últimos 10 anos eu fui ganhando 1 quilo por ano. São 10 anos eu ganhei 10 quilos, né? Às vezes é fruto disso, né? E daí a gente já pensa, aumentou a gordura abdominal, resistência insulínica, né? Além de se o paciente já está com diabetes, o que que acontece, né? Já tem a descompensação glicêmica ali pelo consumo excessivo do açúcar. Isso eu estou dando um detalhe simples, né? Mas tem paciente que usa muito mais açúcar que isso. E lembrando que o açúcar não é só o de adição, é o escondido na bolacha, água e sal, no miojo, no ketchup, na mortadela, que nem a gente falou, né? Uma bala tem 20 gramas de açúcar, o paciente come 5 balas por dia, 100 gramas de açúcar, né? Então, essa continha, né, se a gente for refinando, faz diferença. Então, você fala, açúcar, vamos diminuindo se der tempo. Um paciente pré-diabético, um paciente que é obeso, ainda não está, né, com diabetes, mas pensando na prevenção, vamos reduzindo. Se é uma colher, passa a usar meia colher naquele café. Vai mudando o paladar, né? A gente tem que pensar que as células gustativas, elas são renováveis. Então, a gente aprende novos sabores, sim, né? No começo é difícil, mas é possível. Agora, eu estou com um paciente que já tem uma glicemia altíssima. Está vindo com 400, 300 e pouco, HI. Não dá tempo de a gente fazer essa redução. Então, a gente tem que ser mais drástico e falar, ó, infelizmente, a gente tem que cortar esse açúcar mesmo, né? E dar as opções, o adoçante, né? Aí tem muito mito também nisso, né? É saudável, não é? Qual é o melhor, né? Então, assim, eu sempre falo. Se é possível reduzir, é melhor sim, porque adoçante, a maioria é sintético, é um produto, né? Não é algo natural, né? Então, mas a gente também tem que pensar o seguinte, o que que é mais jogo naquele momento, né? Eu manter uma glicemia alta, né? Ou eu colocar ali, né, talvez um produto, enfim, mas que nesse momento vai estar sendo, né, um auxiliar para a redução glicêmica, já que esse paciente não consegue tomar o café preto, puro, né, ou chá, enfim. Aí, assim, FDA, Anvisa, liberou, tem uma segurança, né? Existem, assim, hoje estudos falando de toxicidade, mas, gente, é um consumo absurdo, né, que ninguém vai usar meio pote de adoçante por dia, né, se estiver fazendo, tá fazendo errado, né? Então, daí entra muito nessa orientação. Começa pingando 3 gotinhas, prova. Precisa de mais? Pinga mais uma. Porque tem gente que já vai com 10, né? Daí também o gosto fica ruim, que é uma coisa que reclamam muito. Né? Exatamente. E aí a gente dá as dicas também dos adoçantes mais naturais, né? Stevia, né? Super natural. Tem muito paciente que reclama do sabor, né? Então, ele realmente tem um gosto residual mais diferenciado, né? Não tem tanta adesão. Mas o sucralose acaba sendo, pensando em gosto, acho que o que tem melhor aceitação, né? Aí a gente tem alguns em pó também, só que tem um precinho mais caro, que é o sorbitol, eritritol, xilitol, né? Mas são excelentes opções. E daí, assim, eu tento fazer com que o paciente evite aqueles clássicos, né? Ciclamato, sacarina, porque eles têm sódio na composição, né? Também outra questão do adoçante, isso já tem evidência que ele pode mudar a microbiota intestinal, né? Então, tem muito paciente que já, pelo uso de medicamentos, fala, né, decorrente de diarreia, né, alteração do trânsito intestinal. Então, isso pode também, né, acentuar. Então, o que que a gente pode pensar? Melhorar a alimentação como um todo. Se eu coloco, né, pré-bióticos e probióticos nessa alimentação desse paciente, né, por meio de fibras, né, de repente, em alguns casos, modulando algum probiótico, enfim, dependendo da condição desse paciente. Mas hoje tem tantas coisas fáceis, né, que nem o kombucha, a própria parte do kefir, né, que dá pra gente orientar, e são trocas, né, comunitárias, não é nem comprado isso. Então,
tem estratégias que a gente consegue modular esse intestino e que melhora também a resposta ao tratamento do diabetes. Tá? Acho que basicamente esses são os maiores mitos, né? Uma dúvida que eu tenho assim, nessa questão dos mitos. Tem aquela questão daquela alimentação clássica, né? Ah, você tem que se alimentar de 3 em 3 horas, você pode fazer um jejum prolongado, mas também não pode ficar comendo toda hora. Como é que é esse padrão de 3 horas? É isso mesmo? Ou depende muito de cada paciente? Como que é a sua abordagem? Tá. Na nutrição, a gente tenta trabalhar com a individualidade, né? Então, não adianta, né? Cada um tem sua rotina, cada um já tem sua história, né? E seu padrão. O que, que a gente tenta fazer? Realmente, se a gente pensa num período muito prolongado, né, de jejum, isso pode até aumentar a glicemia. No primeiro momento ela cai, mas depois pode ter um efeito rebote de hiperglicemia, porque precisa de energia, né, e aí a gente tem as nossas reservas, né, glicogênio, então vai fazer glicogenólise ou neoglicogênese, né, então a gente vai ter em algum momento um efeito rebote. Então eu falo assim, se a gente manter um padrão alimentar que não precisa ser de 3 em 3 horas, isso é muito fechado, né? Mas eu falo assim, veja qual é o padrão da pessoa. Ah, eu como de manhã e depois eu vou comer às 5 da tarde. Puxa, é muito tempo, uma janela muito grande. Vamos colocar nem que seja um lanche, se não der tempo de fazer uma refeição nesse intervalo. Então, acho que o que dá pra gente, né, pensando no nutricionista, a gente normalmente faz um cardápio, um planinho mais elaborado ali. Mas pensando no profissional, né, da saúde de uma forma geral, é orientar mesmo, não precisa ser engessado de 3 em 3 horas. Mas não deixa vir a fome, porque isso acontece, tem gente que negligencia, né? Ah, tô com fome, tô passando mal, mas tenho que trabalhar, né? Não tem 5 minutos para parar ali, né? A gente passa às vezes tanto tempo em celular, né? Perde tanto tempo com outras coisas. 5 minutos, você descascar uma banana, amassar, botar uma aveia e mandar para dentro, não vai demorar, né? Então, é uma coisinha que pode melhorar esse controle glicêmico. Então, eu falo, nem muito e nem pouco, né? Porque daí tem o outro lado, o paciente que belisca toda hora. Então almoçou, passa 15 minutos já quer comer uma fruta, passa mais 20 minutos já quer tomar um café com leite e açúcar. Então assim, também existe essa outra, né? Esse outro lado da moeda, o beliscar contínuo, né? Então acho que é uma questão de você ir manejando isso. Outro ponto, se você faz uma janela muito extensa, né, entre as refeições, normalmente a fome ela tá muito grande. E aí não tem freio, quer comer o reboco da parede e tudo que tiver, né, perto. Então, assim, é uma coisa pra gente pensar. Normalmente, se a gente mantém uma regularidade, né, maior ali de alimentação, pequenos lanches, isso, a gente diminui a quantidade e melhora, lógico, o controle do glicêmico. Ah, perfeito. Então, ótimo, Flávia. Pra fechar, eu queria que você desse, assim, algumas dicas mais pontuais, fazendo um compilado, né, dicas, sugestões que você dá para o tratamento do diabetes e para a prevenção. Tá. Eu acho que tudo parte da prevenção, né? Não adianta. E muito do que eu vou falar acaba servindo para o tratamento. Até eu trouxe como dica, né, o Guia Alimentar para a População Brasileira, né? Ele é do Ministério da Saúde, foi confeccionado em 2014. Por uma equipe multiprofissional, né, bem com um currículo bem interessante, né, tem propriedade no que eles fizeram, e eles trazem 10 passos, né, é o finalzinho desse guia, 10 passos para manter uma alimentação saudável. Esses 10 passos eu falo que é a chave de ouro da saúde, né, porque ele vai prevenir não só o diabetes, mas a obesidade, a dislipidemia, o câncer, enfim, tantas doenças, né, que a gente pode minimizar os fatores de risco por meio de uma alimentação mais adequada, né. O primeiro passo ele fala de fazer como regra de ouro, né, ter como base a alimentação é in natura, ou seja, comer comida de verdade, né. Então, às vezes o paciente vem lá no consultório porque ele não come comida, ele está comendo o dia inteiro, é ultraprocessados, que são produtos, né? Então, a base da alimentação dele é um pão integral, que é aquele industrializado do mercado, com presunto de manhã, aí lá por 10 e pouco ele come umas bolachinhas, água e sal, no almoço ele almoça um miojo, à tarde ele come, de repente, lá um salgadinho ou uma bolacha recheada, e à noite ele faz uma sopinha industrializada. Então, assim, não tem nada de natural nesse processo, né? Então, a chave é descasque mais, desembale menos, né? Então, é uma frase muito simples, mas que funciona. É voltar ao que a gente tinha antigamente, né? Tem
autor chamado Michael Pollan. Ele é historiador, enfim, mas ele focou muito da área da docência dele na parte de pesquisa de gastronomia e alimentação. E ele fala: não coma nada que seu bisavô não considerasse comida, né? E faz muito sentido, porque, né, a margarina, por exemplo. O que é a margarina? É uma gordura transpéssima, né? Que só serve para entupir o coração. A gente não usa aquilo, a gente não metaboliza aquela gordura, né? Então, realmente, se você botar uma margarina aqui em uma manteiga, onde que vai a formiga, onde que vai a mosca, né? O que embolora e o que não embolora, né? São detalhes para a gente começar a perceber, né? Então, é fazer da alimentação como base, alimentos in natura e minimamente processados, evitar o que é processado e ultraprocessado, ou seja, aquilo que teve à mão a intervenção humana, né? Também fazer, né, compras, se possível, em locais que dê mais, ampliem o leque para coisas mais naturais. Então, por exemplo, feiras, né? É uma coisa que a gente pode até começar, eu falo da intersetorialidade, né? Trabalhar com outros nichos aqui da prefeitura, né? Outras secretarias, né? Então, por exemplo, Secretaria da Agricultura. Hoje a gente tem um projeto, inclusive, aqui, que chama-se Sacolão Verde, né? Que ele faz a troca de lixo reciclável, né? Eu não me lembro exatamente o valor, quantos quilos é, mas mensalmente você tem áreas, pontos de entrega de cesta de produtos que são aqui do município de Hortifruti, né? Então você amplia o acesso da população. Eu falo, a acessibilidade é o fundamental, senão a gente também bate, né, barra naquela questão ali do socioeconômico, né? Então tentar escolher coisas mais naturais. Se você vai no mercado com fome, você não compra só o que estava na lista, né? Você já vai ali naquela gôndola final ali do caixa, já compra um chocolatinho, né? Uma Coca-Cola gelada, né? Então, isso que eu falo, dar preferência por locais mais, né, amplos, feiras, né, comércios mais naturais, né? Outra coisa, ser crítico com relação à publicidade, né? Porque a publicidade tem um intuito de venda, né? Então a gente tem muita coisa fit hoje, né? Comercializada como fit, como natural, né? E o paciente é muito enganado. Ele compra aquela bolachinha ou aquele cereal achando que é saudável. Você vai ler, ele teve uma redução de 5, 10% de açúcar, que é irrisória, né? Pagou super caro por aquele produto, né? Então ensinar o paciente a ler rótulo é fundamental, né? Como que você lê rótulo? Lista de ingredientes, o que está em primeiro é o que tem mais, o que está em último é o que tem menos, né? Se o açúcar for um dos primeiros, um dos três primeiros, puxa, não é uma linha saudável. Se o sal está ali também entre os prioritários, não é saudável. Se está lá escrito gordura vegetal hidrogenada, que é exatamente a gordura trans, não é natural, né? Então, uma coisa para a gente começar a pensar. Outro ponto que eu sempre falo, exercitar a habilidade culinária. Não adianta, a gente tem que aprender a cozinhar. Né? Uma coisa assim que é antiga, né? Que a gente fala e que a gente perdeu. Hoje a gente passa muito tempo vendo programas de culinária na televisão, mas ninguém se arrisca na cozinha, né? Pede iFood, pede comida pronta, enfim. Então eu falo, tem que ir pra cozinha. Se quer comer bem, você tem que fazer o trivial. Né? Aprender a descascar uma cebola mesmo, fazer uma comidinha básica, senão a gente vai... não vai ter uma adesão a uma alimentação saudável, né? Quando na rua, dá preferência então para uma refeição feita na hora, né? Então evitar lá os fast foods, evitar, né, as padarias, lanchonetes, não vai ter opção saudável, né? Então são detalhes que podem fazer bastante diferença aí no dia a dia. Flávio, muito, muito obrigado. Nossa, foi muito rico, muito legal. E queria agradecer a vocês que assistiram ao vídeo, né? Quem tiver dúvida, qualquer coisa, pode mandar pra gente, né? Ou coloca nos comentários, que depois a Flávia vai responder. E muito obrigado. Todo mês a gente vai ter alguns vídeos relacionados ao tema principal. Esse mês foi o diabetes. E cada mês a gente vai vendo qual que é o que vocês precisam, né? Então a gente vai conversando. E queria de novo agradecer a Flávia. Muito bom, Flávia. Obrigada. Obrigado a todos. Obrigada.